Nós estamos aqui diretamente do estúdio da Web Rádio Toque Online, também a sede do site Toque Notícias, com o delegado regional, doutor Tiago Daniel. Doutor Tiago, hoje conseguiu cumprir mais um mandato de prisão preventiva de um foragido da justiça aqui de Tocantinópolis, o Marcos Vinícius Pereira Soares, de 27 anos, cujo apelido chama-se Labiga. Ele é o principal acusado de ter assassinado no dia 5 de maio do ano de 2012, na ABB de Tocantinópolis, o Natalino Ramos dos Santos, que era mais conhecido como Natal. Então, doutor Tiago, é mais um foragido da justiça aqui de Tocantinópolis que se apresenta. Outro dia para trás teve outro rapaz que se apresentou também, né? Marcos Henrique. Sim. Se apresentou, que assassinou o rapaz a facadas lá na Rua da Lajinha. E assim a justiça vai desenrolando alguns crimes que vão acontecendo. Tivemos o crime também do Romildo, né, que já foi desvendado, e agora o segundo crime do ano de 2016 também. Eu creio que a polícia já deve estar no encalço dos meliantes. Sobre essa prisão do Marcos Vinícius, como foi arquitetado para ele poder se apresentar, doutor Tiago? Bem, boa noite, Coquinho, boa noite aos ouvintes. A família do Marcos Vinícius me procurou, manifestando o desejo dele de se apresentar para que ele pudesse responder pelo fato praticado. A gente conversou durante um bom tempo até organizar como que seria o dia que ele se apresentaria. Foram vários dias de conversa até que no dia de hoje ele se apresentou acompanhado de um advogado, onde ele pôde dar a versão dele dos fatos e pôde apresentar a sua defesa e pôde contar como tudo aconteceu naquele dia. Doutor Tiago, como foi que foi negociada essa prisão dele? Ele se apresentou e aí já ficou direto preso ou ficou em liberdade? Sim, ele tinha um mandado de prisão em aberto desde a época próxima aos fatos, que o fato aconteceu no dia 5 de maio de 2012, a gente está com quase 4 anos do acontecido, e ele se apresentou acompanhado de um advogado, deu a versão dos fatos dele e foi recolhido na cadeia pública de Tocantinópolis, onde ele vai aguardar o julgamento do processo, que já está em andamento, porque mesmo ele não estando presente, o processo teve início e já está avançado, já no estado avançado, e agora ele se apresentando, deu a sua versão e já foi encaminhado à cadeia pública de Tocantinópolis, onde ele vai aguardar o término do processo. Doutor Tiago, essa apresentação aí dos foragidos, já tivemos 2, o senhor acha que se deve àquele julgamento que teve dias atrás? Semana passada nós tivemos 3 julgamentos aqui na comarca de Tocantinópolis, quando o Kleber foi inocentado por legítima defesa. O senhor acha que tem alguma coisa a ver essa apresentação dos foragidos depois que teve o julgamento e o Kleber foi inocentado? Não, Coquinho, eu acredito que não. Com relação ao primeira pessoa que se entregou, o Henrique, foi bem antes do julgamento do Kleber. E esse segundo agora, do Marcos Vinícius, eu já havia conversado com a família antes mesmo desse julgamento. Então, eu não vejo relação entre uma coisa e outra. Nas duas situações, mais especificamente na segunda, o que eu vejo é uma vontade da pessoa assumir as consequências dos seus atos e tentar, de alguma forma, provar ou se manifestar o porquê que ele chegou a fazer aquele ato, o porquê chegou a cometer esse crime. Então, ele se apresentou e disse o que aconteceu. Então eu acho que é uma atitude muito... É você reconhecer que você tem uma dívida a pagar e assumir essa dívida e fazer de tudo para que você consiga pagá-la. Às vezes cansa de fugir, né, Tiago? Já tinha praticamente 4 anos que a pessoa estava nessa situação. Eu acho que é uma situação muito difícil para quem assim está. Viver fugindo não deve ser fácil, a pessoa fica ligada o tempo todo e isso pode trazer até sérios problemas psicológicos para a pessoa, que fica o tempo todo apreensiva, ansiosa, e eu acho que nunca consegue deitar a cabeça no travesseiro e poder dormir sossegado. Tiago, em relação aos outros foragidos, nós temos
o Gilberto ainda, né? O Gilberto está foragido. E também o Totti, que foi o que matou o Ronaldo lá numa confusão lá na feira. Esses dois até agora não tem ninguém, os familiares não chegaram a procurar vocês para negociar uma possível rendição deles? Não, em nenhum momento, nenhum desses aí, dessas duas pessoas que você falou, qualquer pessoa nos procurou para tentar uma negociação para que eles se entregassem, né? E a gente tem mais uma pessoa que atualmente está foragida, que participou do assassinato do Romildo, e eu até já andei conversando com algumas pessoas que têm uma proximidade maior que com ele, e acredito e espero que siga o mesmo caminho, que ele se apresente e possa assumir as consequências dos seus atos e responder pelos seus atos, porque é o que eu acabei falando para a família. Não adianta muitas vezes a pessoa fugir, porque num tipo de crime desse, a pessoa vai fugir um dia, um mês, um ano, 5 anos, 10 anos, e a pessoa perde a vida, porque ela tem que abrir mão de muita coisa, ela tem que abrir mão dos amigos, ela tem que abrir mão da família, ela tem que abrir mão do lugar de onde ela vive. E ao ponto que a pessoa se apresentando e arcando com as consequências dos seus atos, ela tem condições de poder se defender, e mais cedo ou mais tarde a pessoa vai sair, e ela pode sair de cabeça erguida por ter pago aquela dívida que ela tinha, e ninguém pode falar nada. Então, é uma atitude louvável, eu acredito, e até um conselho que eu dou a quem estiver nessa situação, que se apresente e que possa assumir as consequências dos seus atos, porque errar é uma coisa comum, errar todo mundo erra, e agora a pessoa precisa tentar corrigir o seu erro, e nesse caso a melhor forma é se entregar para começar a pagar a sua dívida e poder sair de cabeça erguida e tirar esse peso das costas, que quem foge deve carregar um peso muito grande nas costas. Doutor Tiago, uma última pergunta sobre esse último crime que aconteceu aqui em Tocantinópolis, onde encontraram o corpo do Cícero Cirqueira, né? O conhecido popularmente como Viola. O crime aconteceu no dia 15/4, agora desse mês. As investigações podem já ter um rumo definido por a causa da morte dele, a causa do assassinato? Sim, as investigações já estão bem adiantadas já. Nós já sabemos quem praticou esse fato, nós temos todas as informações necessárias, só está faltando alguns detalhes dos motivos, que na verdade os motivos só quem pode falar exatamente é quem praticou o fato. E nós não vamos revelar ainda o nome da pessoa, mas nós já sabemos quem praticou esse fato, e é questão de tempo que essa pessoa esteja arcando com as consequências do seu crime também. Doutor Tiago, no caso do... Nós temos, com esse terceiro homicídio, se concretizar a prisão do acusado, e aí é o terceiro que vocês conseguem elucidar aqui em Tocantinópolis, né? Nós tivemos o crime do Ratinho, na sequência o Romildo, e agora é esse do Cícero Siqueira. Isso aí é uma vantagem muito grande para a polícia, porque até a quantidade de assassinatos aqui em Tocantinópolis vem diminuindo gradativamente, porque em 2012 teve muitos, e em 2013, 2014, cada vez mais está diminuindo. Eu acredito que o trabalho da polícia está ajudando a diminuir a criminalidade aqui no nosso município, apesar do alto índice de gente consumindo drogas, que é o fator principal que vem causando esses crimes. E tivemos também o crime do... uns assaltos agora nesse final de semana, né, que já estão sendo investigados, no caso que roubaram lá o Sport Bar. Sim, os assaltos foram praticados, alguns, nesse fim de semana, e a gente já está no encalço dessas pessoas. E com relação aos homicídios, a meta é que chegue a zero, a nossa intenção é essa. Mas infelizmente, às vezes, não conseguimos zerar isso, mas... graças a Deus a gente tem contado com a ajuda de Deus e de muitas pessoas que nos ajudam para que a gente consiga elucidar esses crimes. Então, e quanto menos crimes desse a gente tiver, eu acredito que a sensação de segurança da sociedade aumenta e é uma vida a menos que se perde. Eu acredito que independentemente de qualquer coisa que a pessoa faça,
a morte é uma coisa extrema, que não deve acontecer. Então, quanto menos crimes de morte a gente tiver na nossa cidade, melhor para quem mora aqui e para as próprias pessoas que possam ser vítimas disso. E uma triste realidade é, em todos estes crimes, a droga está presente, seja ela droga lícita ou ilícita, seja a maconha, seja o crack ou seja a bebida. Em todas elas, a bebida, a maconha, o crack estão sempre presentes, porque isso retira da pessoa muitas vezes o seu controle ou o seu senso do que é certo ou errado, e a pessoa acaba fazendo muitas coisas que, se não tivesse drogado, não faria. Então, esse é um pedido que a gente faz para que se mantenham distante desse tipo de situação e desse tipo de droga, porque só tende a levar a gente a coisas ruins. Tá certo, então esse aqui é o Dr. Tiago Daniel, que veio aqui no nosso estúdio da Web Rádio Talk Online, também sede do site Talk Notícias. Eu deixo o microfone liberado aí para o senhor se despedir dos nossos ouvintes e internautas. Eu agradeço o espaço mais uma vez, Coquinho. E com relação a esse fato de hoje, como eu já te falei anteriormente, eu acredito que seja uma atitude louvável de quem faz isso. Errar, as pessoas estão propensas ao erro, é um crime que pode acontecer, é uma coisa que ninguém espera, mas um homicídio pode acontecer, mas é louvável quando a pessoa, mesmo numa situação dessa, se apresenta e diz: eu estou aqui para responder pelo que eu fiz. Se eu vou ficar preso ou não, eu não sei, eu estou aqui para me entregar e vou responder pelo que eu fiz, porque eu acho que isso é o certo. Então foi o que essa pessoa de hoje fez. Ele já sabia que ia ficar preso e mesmo assim ele se entregou para poder pagar pelo erro que ele cometeu e poder dar a sua versão e poder pagar a sua conta perante a sociedade, que é quem vai julgá-lo daqui para frente. Então quem estiver nessa mesma situação, eu acredito que nós temos que ver com bons olhos, pois errar todo mundo erra. Agora, tentar reparar o erro e assumir a responsabilidade desse e se dispor a ir para a cadeia para poder responder por isso de cabeça erguida, eu acho que é o melhor caminho. E é um conselho que eu deixo para quem está nessa situação. E agradecer aos familiares do Marcos Vinícius, que se empenharam e batalharam muito para que a gente pudesse chegar nesse ponto que a gente chegou hoje, dele ser recolhido para poder responder pelo crime dele e depois de julgado, ou absolvido, ou condenado, poder sair de lá da cadeia de cabeça erguida por ter pagado a sua conta diante da sociedade e poder voltar para o convívio social e poder fazer parte da nossa sociedade.